Salve, salve, galera! Eu sou o Boto PC, começando mais um vídeo agora cedo. Já tava desacostumado de gravar cedo, porque eu tava em Balneário nas minhas férias. E, bom, vocês já sabem quem veio comigo, né, cara? Gordinho, se cuida, gordinho. Fica andando bêbado, mijando aí na casa dos outros, aprontando, faltando serviço. Você vai perder a tua vaga, desgraçado. Tô brincando. Na verdade, eu queria trazer a equipe toda. Quero trazer, a gente tá conversando sobre isso, né? E quem sabe aí, mais pra frente, esse ano ainda, estejam vários membros da equipe aqui. Porra, vai ser muito massa, mano. Porque daí eu tenho os meninos pra gravar ali, né? Que agora eu faço parte dos Hunter. Tenho os meninos dos Hunter pra gravar e vou ter a minha antiga equipe. Que, pra mim, tem que ser uma obrigação eu gravar com vocês, ajudar vocês, tá ligado? Menos o Chupa. Brincadeira. O Chupa fica louco já. E aí, Loma, como é que você tá, Ney? De boa. Dormiu bem? Não. Por quê? Ah, cara, fiquei num colchãozinho fininho assim. Parece um absorvente. Travesseiro assim. Ei, não, peraí. Vou explicar, mano. Eu não sabia que o Galdino ia vir. Galdino, pra quem não conhece, é um índio mesmo, da tribo Babanal, não, Bananal Mulher de Branco, né, que a avó dele é a Mulher de Branco, que é a índia, a indiação, que dá a injeção dele, é verdade. Mano, o que que eu vou falar? O Galdino é o filho da minha mulher, da Priscila. Eu chamo ele de índio porque ele parece um índiozinho, era igual eu quando era pequeno. Corre descalço, é o Mogli brasileiro, corre pra lá e pra cá. E ele veio pra cá junto. Eu falei, nossa, o menino vai dormir na rede, né, porque é acostumado. Uhum. E pá. Não, o Pia veio lá e já pegou a cama. E a minha filha também tá. Eu, Loma, não, vai tirar as crianças aí, de botar no chão. Eu durmo no chão. E ele dormiu lá e o colchãozinho é fininho, mano. E nós somos pesadinhos. Nós somos pesados. Nós não, você. Não, nós somos pesados e é ruim. E daí o Loma falou, mano, olha o tamanho dessa casa. Tá vazia, você viu. É até um pecado, né? Ah, sim. E daí o Loma falou, mano, por que não ficar aqui? Tem tudo aqui, mano. Água quente, segurança. Apesar que o Altimeia aparece umas coisas à noite aí, tem que cuidar, tá? Ah, então, acho que eu vou deixar quieto. Não, mas eu vou deixar uma arma com você aí. É o seguinte, mano. E tem tudo aqui, pai. Tudo. Tem cozinha, tem banheiro. Quer receber alguém aí, pode receber. Minha esposa tá em Balneário. Não, digo assim, a rapaziada que você conhece, né? Você conhece o Juninho Bad Boy, que faz tempo que você não vê. Quem mais? Você conhece todos, o Boquinha, todos os meninos. Quem mais, assim, aqui de Londrina que você faz tempo que não vê? Todos, né? Então, tipo assim, quer receber os meninos aí, já dá pra receber. Tem churrasqueira pra fazer uma carninha. Opa, tá ligado? Agora... entendeu? Dá pra... Tá em casa, mano. Tá ligado? Até o Juninho Bad Boy, cara, tá horrível. Cara, deixou o cabelo crescer pra essa arara. Até que eu durmo de boa, né? Hã? Até que eu já durmo de boa. Deita pra você ver como é que é bom. Cara, é deles. Deles, mano. Mas não, ó. Pô, pra que vai dormir ali se tem 3 quartos aqui? E o meu mais brabo. Olha lá. Cama aí tá de boa. Ó, aqui que é... Ah, não... O ar-condicionado, liga o ar-condicionado, vem aqui e, ó, liga o ar-condicionado aí, que não tem ar. Não é perigoso uma bola dessa escapar? Não, tá louco? Isso aí, aguenta eu aí. Ó, já deixei o ar-condicionado ligado ali, entendeu? Que é a porta aberta. Mano, pra gente ter uma ideia, olha que já dormi nessa cama. Clone e a mulher dele, né? São youtubers. Anderson Nunes. O Whindersson também. O veio aqui uma vez visitar nós, só que eu não quis filmar porque ele fala muito. Foi em off, né? Foi em off. Não. Ah, bom, por que não filmou? Não, ele fala demais. Eu não gosto de pessoa que fala bastante, tá ligado? Mas, ó, tá aqui. Tem a. Ó, tem o quarto do Roma agora, que é o pior, né, mano? O também é assim, ó. Hã? Também é baulado. Mas também, aí só falta passar um córrego aqui pra virar uma favela, porque olha só o jeito que tá o quarto do Roma. Tem o da Dani. O da Dani. O quarto do Roma tem ar-condicionado. Tem uma coisa... Outra. Só que não funciona. Não, funciona sim, mas nós nunca ligamos. Tá ligado a luzinha? Ó, seguinte, tem o quarto da Dani. O quarto da Dani, Lomba, eu acho mais macabro. É meio frio, né? Tipo, é mais gelado. Frio? Sei lá, é meio pá. Ó, o quarto da Dani é mais gelado, eu acho assim, mas... Eu acho que tá dando, só que esse dia a gente veio pra cá... Esse dia era o último jogo da Copa. Último jogo da Copa do Mundo, né? França e pá. A gente ficou brincando na piscina depois do jogo, fazendo carne aí. Daí eu vim me trocar, né? Daí eu fui no meu quarto, cheguei ali, tinha um deitado, que era o Márcio. O Márcio Rubens estava descansando no meu quarto ali. Fui no do Roma, tava o Jota descansando ali. Até eu fiz uma filmagem do Jota ali dormindo. Adivinha quem tava nesse daqui? Nossa, o pé sujo. É, não. Quem que é o pé sujo? Eu não sei. O Renato. O Renato tava dormindo aqui, é verdade?
Renato tá dormindo aqui. E daí tem o quarto do líder, mano. Já entra aí pra ver se você curta, né? Deu uma fitinha. Mano, é o quarto do líder aqui, tá ligado? Oxi. Aqui também é o quarto? Não, aqui é o close. Ué, mano, olha pra estar assim. Aqui é o close, gente. Entrada proibida. Não, mas tá fechado, tá proibido. Ué, mas tá trancada, viado. Vamos aqui, cara. Quem é esse quarto aqui? Não tem quarto, é um close, gente. Não, mas aqui não pertence. Mas tava assim quarto? Ontem, eu não vi, viado. Não reparei. Só mostrou. Que tava à noite? Eu não reparei. Será que tava assim? Ué, mas que estranho, velho. Não. Vou tirar tudo isso aí, Lomba. Não é pra estar assim. Eita. Nossa, Boto. Cara, tu arrebentou a porta, velho. Ixi, mas tá uma escuridão, hein, cara? Tá. Mas não tem nada, hein, cara? Deixa eu ver. Tem uma lanterna em alguma coisa? Ah, pode vir, cara. Não tem nada, é só o... Só... Tá, mano. Só o close. Nossa, tem de luz. Nossa, não tem luz aqui? Não. Tá queimado. Ui, dá um medo. Ui, minha sombra, viado. Vocês têm que ver a minha sombra. Ixi, mano. E tu quer que eu fique aqui sozinho ainda? Já tá. Tu vai crescer muita coisa daqui. Esses móveis aí é bem antigos, né? Do meu sinistro. Ué, o que é isso aqui, viado? Mano, mas isso aqui não tinha lomba. Eu não entrei aqui, cara, não sei. Não tinha isso aqui, viado. É um cofre? Parece que é. Olha. Funciona, viado. Tá certo, tá certo. Ó, oh, tem mais um negócio lá em cima. Tem o quê? Não sei, não dá pra ver. Ixi. Olha, o urso tá de joelho, viado. Eu nunca vi um urso de joelho. Olha aí. Ui, cara, estranho, cara. Olha o olhar desse eu bicho. Eu nunca vi um urso de joelho, mano. Ui, cara, me deu um arrepio, cara. Eu também. Ui, cara, não é lá que você, cara. Não, eu sempre entrei aqui. Tô trancado. Tem coisa aqui dentro. Isso aqui não foi o Renato que botou essa. Então. Vai que ele deixou na câmera. Não tem, não, né? Não tem. Não tem. Deixa eu ver. Não. É, mas vai que tem uma câmerazinha escondida, uma causada, alguma coisa e sei lá. Tá na lâmpada mesmo, botei. Mano, e agora? Vamos deixar isso aqui, vamos levar. Ah, eu prefiro deixar, velho. Agora tô arregaçando toda a porta aqui, cara. Já vou perceber. Que dia que o Renato fez o canal? 11. Eu tenho até a tatuagem aqui, ó. 11. Então era... Acho que é 11 de 2011.